que é estrangeiro. Essa sanha no futebol brasileiro ela é meio comum. Mas aí a gente vai olhando um pouco mais para os nomes e, assim, Everton, sinceramente, será que não tem nenhum técnico brasileiro do mesmo nível do Mohamed? Que é um bom treinador, não acho um treinador ruim, não. Mas que tem aí uma carreira ok. E nada mais do que isso. Ganhou 2 títulos mexicanos, um deles há muito tempo atrás. Teve alguns trabalhos aí legais no futebol argentino, passou por grandes clubes da Argentina, por clubes menores, né? O Gomide estava até lembrando que ele era o técnico do Huracán em 2019, quando o Cruzeiro enfrentou o Huracán na Libertadores, né? Passou pelo Tijuana lá em 2013. São 2 ou 3 títulos? Dois mexicanos. 2? É. Um em 2012 e um em 2019, se eu não me engano. Mas é um treinador que está 1 ano desempregado e que, assim, Everton, em termos de ideia, de modelo de jogo, não tem nada de revolucionário, de muito diferente. É um técnico, inclusive, que boa parte dos times deles prezaram mais pela parte defensiva. É um técnico que os times normalmente se defendem muito bem, mas não tem nada de extraordinário, assim, sabe? Para justificar você ir para o exterior para buscar um treinador só para falar que está trazendo um treinador estrangeiro. Por exemplo, falou-se no nome lá atrás do Odair Helman, né? Que tem uma grande rejeição por parte da torcida do Atlético, por ser um treinador de pouco currículo, né? Teve um trabalho muito bom no Inter e não teve outros trabalhos no futebol brasileiro. Fluminense. Passou pelo Fluminense sem grande destaque. Foi bom. Tá, fez um trabalho bom também no Fluminense, então. Será que tá tão abaixo? Eu sei que ele está empregado lá também, que tem todas as dificuldades e tudo mais, mas será que está tão abaixo em termos de ideia, em termos de estudo, em termos de preparo? Não, sinceramente, acho que não. Mas aí o que eu tenho de informação é que os R's é que travaram o nome dele. Não, sim, pois é, mas é o que eu estou falando, sabe, Everton? E aí eu citei o Odair aqui porque é um treinador de menos currículo, né? Mas aí o próprio Renato Gaúcho, né? Que eu tenho muitas restrições ao trabalho do Renato Gaúcho, eu não contrataria se eu fosse presidente do Atlético. Mas será que está tão abaixo assim, em termos de currículo, em termos de ideias, em termos de capacidade? É essa dúvida que eu acho que precisa ser debatida, sabe? Será que precisa mesmo ser um estrangeiro? Eu acho que já não justifica mais ficar nessa sanha por trazer um treinador estrangeiro, qualquer um. Sobre o Luiz Castro, eu conheço muito pouco, Everton. Ele trabalhou em times pequenos de Portugal, fez bons trabalhos em clubes menores de Portugal e teve ali uma temporada muito satisfatória no Shakhtar, né? Foi muito bem no Shakhtar. Conseguiu disputar uma Champions num nível legal e tudo mais, mas aí tem todo aquele contexto que o Gomide citou do Shakhtar de ser um clube de pouca pressão para as competições europeias e de ser um clube de muita folga para a competição local. Mas também é um treinador de um grande clube na carreira, né? Trabalhado. Então, assim, eu conheço muito pouco mesmo. Até hoje estava conversando com um amigo que acompanha mais do futebol, principalmente do leste europeu, e teceu muitos elogios ao Luiz Castro, de ser um técnico de ideias muito modernas, de ser um treinador ofensivo com ideias bem interessantes para jogar com a bola. Mas, enfim, Everton, eu, sinceramente, acho que o Atlético poderia pensar com um pouco mais de carinho no futebol brasileiro, em treinadores brasileiros. Daqui a pouco...